Salve, guys, eu sou o Van, seja bem-vindo a mais um vídeo aqui no canal. Dessa vez, vamos aqui no mapa intermediário. Cadê o mapa intermediário? Cliquei demais. No parque aquático, mano, vamos aqui no Chimpersons. Vamos fazer o Chimps finalmente, né, mano? Eu decidi escolher aqui Quincy, porque é um herói que todo mundo tem, então vai servir pra galera que quiser fazer o Chimps aí nesse mapa e está com dificuldades, beleza? Eu estou aqui com um jogo modificado, mas só pra me dar um pouquinho mais de velocidade no jogo, tá, mano? Porque aí não demora tanto assim pra eu fazer, tá ligado? Ó, já vou colocar o Quincy bem aqui assim. Ele consegue essa primeira rodada aqui tranquilo, tá? Vou colocar vezes 5 aqui, que é um pouquinho mais rápido do que o normal, mas também não é tão rápido assim, tá ligado? A gente já coloca aqui, ó. O dardinho aqui embaixo também, pra dar aquela força, porque senão vai passar ali embaixo. E agora, o que, que eu vou fazer, mano? Eu quero colocar um atirador. A minha intenção aqui é colocar um atirador, tá? Com o atirador eu vou conseguir tirar as camadas mais fortes dos balões aí de uma forma global. Vou colocar ele bem aqui em cima, no cantinho, bonitinho. Vou colocar ele mais forte, tá? Pra ir tirando sempre a camada mais forte. E a gente já vai dando uma upadinha nele aqui, mano. Eu quero colocar o disparo mais rápido nele aqui, para dar um grau legal. Aproveitando que a gente tá no comecinho do vídeo, não esquece, mano, vai deixando o seu like, seu comentário pra ajudar na divulgação do vídeo. Se você não é inscrito ainda, lembre-se de se inscrever pra estar acompanhando todos os vídeos aqui do canal. Se você quiser ajudar o canal de mais alguma forma, já sabe, pode se tornar membro. Valores a partir de R$1,99, então bem baratinho, você consegue ajudar demais o canal. Vou colocar a munição recuperada. E se você quiser, se você for fazer alguma compra dentro do jogo, né, mano, comprar o dobro do dinheiro, alguma coisa assim, vai lá no menu de configurações, coloca o meu código lá, porque ajuda demais, beleza? Seguimos aqui, eu acho que aqui por enquanto é de boa. Eu não sei se eu quero colocar o disparo mais rápido ainda, mano, porque a minha intenção aqui é colocar um espírito da floresta, tá? Espírito da floresta, pra mim, é uma das... pra mim não, né? É uma das minhas torres preferidas, tá ligado? Ela bem aqui, mano, se encaixa muito bem nesse mapa, velho, sério. E já é, pelo menos, a minha intenção aqui, já é colocar, pelo menos aqui, mano, ó, no Druida da Selva, porque aí eu tenho um ataque global que lida muito bem com esses balões aqui do começo da partida, tá? Então vamos ver se a gente consegue colocar eles aqui de uma forma mais fácil. Não quero colocar espinhos duros por agora, porque eu não preciso. Ó, tá de boa, tá de boa. A gente tá na rodada 18. Tem que lembrar que na rodada 24 vem balão de chumbo, ou balão camuflado, e a rodada 24 vem do escorregador aqui, né, mano, do tobo água. Então a gente tem que só prestar um pouquinho de atenção nisso, mas eu acho que ele já tá nível 5, então ele já vai ver balão camuflado. Qualquer coisa também eu mudo ele aqui pro primeiro, tá? Pra ele poder estourar quem tiver perto de sair ali. Vamos lá, tô quase pegando a grana necessária, 1035, que aí eu fico bem de boa, ó. Vou usar a velocidade de ataque do Quincy aqui também, triplica a velocidade de ataque dele por um curto período. Agora eu tô de boa, mano. Agora eu tô bem de Borelvis. Nice. Vamos colocar os espinhos duros aqui pra ele poder estourar qualquer tipo de balão e pra gente conseguir, com isso, lidar com a rodada 98 a 28. E aqui, o que eu posso fazer, mano? Posso colocar aqui um atirador. Acho que eu vou colocar mais um atirador. Só pra isso daqui, mano. Só pra rodada 33. Isso daqui ele vai pegar, então é bem de boa. Mas e pra rodada 33 vai ficar um pouquinho zoado, tá ligado? Então eu vou colocar isso daqui. E a gente coloca munição recoberta aqui também. Por enquanto tá de boa, mano. Por enquanto tá de boa. Será que a gente consegue o Dom da Selva aqui? O Dom da Selva, ele tem uma vinha a mais. Ou duas vinhas a mais, não sei. É, não lembrar o certo. Que prendem os balões e logo dá mais dano, né? Ele também tem uma habilidade ativa que dá mais dinheiro, mas... como a gente tá no Chimps, a gente não consegue gerar dinheiro extra de nenhuma forma, mano. Então, triste pra caramba, mas é isso daí, mano. É o que o jogo oferece pra gente. Vamos ver, o que, que eu vou fazer pra rodada 15, pra rodada 40, mano? Se pá que eu posso brincar aqui com semi-automático, tá, mano? Um semi-automático não, né? No caso, um defensor de elite. Não seria ruim, mano, pra eu lidar com esses balões maiores, tá? Não seria nada ruim, velho. Vamos ver como é que vai ser aqui até a rodada 40. Rodada 39, eu acho que já... vou conseguir aqui um alto calibre. Vou colocar o alto calibre pra ele dar mais dano. Vamos voltar a velocidade pra normal aqui. Aí, bem tranquilinho, mano. Eu coloquei o rifle automático aqui com alto calibre. Bem de boa. Eu já mudei ele aqui pro primeiro, tá? Porque eu acho mais interessante agora a gente já ficar no primeiro. Eu vou tentar focar no Dom da Selva aqui, mano. Que eu acho que dá certo. Vamos ver. Vamos adiantar um pouquinho aqui. Dá certo? Dá, né, mano? Só que aí... pegar... eu não vou... Eu falei que ia pegar a borda preta aqui, mano, mas... não vou voltar isso daqui tudo. Vamos voltar aqui rapidão, que aí a gente melhora outra coisa aqui, ó. Isso daqui. Ah, talvez isso daqui melhore, mano. É, melhorou. Com certeza. Com certeza foi o suficiente. Eu preciso colocar uma coisinha aqui, velho. Preciso colocar isso daqui. Bem aqui. E aqui eu já vou
começar a trabalhar nisso daqui, porque vai ser... Mano, mira perfeita vai ser muito bom pra mim, mano. É, eu só não posso vacilar muito, porque eu não... nesse negócio, tipo, muito rápido, tá ligado? Porque eu não tô vendo os balões, velho, direito. Eu vou colocar isso daqui, inclusive, mano. Raio maior, pega ele aqui. Putz, não pegou aqui, né, mano? Qualquer coisa, depois eu coloco uma vila pra dar... alcance pra essa outra vila. Eu vou trabalhar agora no mira perfeita, mano. Mira perfeita também vai me ajudar bastante. Obviamente eu não vou colocar aqui até o Fortaleza Voador, até porque eu não conseguiria por conta da grana. Mas o mira perfeita aqui já me ajuda, mano. Assim, nesse comecinho aqui já é o suficiente, tá ligado? Olha, tá pegando os... Ó, vou usar a habilidade do Quincy aqui. Mira perfeita aqui, mano. Pra dar uma forcinha, né? Nice, mira perfeita aqui fazendo o trabalhinho dele aqui, mano. Bem a tempo que eu consegui colocar, inclusive. E vamos de disparo rápido aqui. E disparo ainda mais rápido, se eu não me engano, né? Acho que é esse. Disparo rápido e muito mais dardos. Que aí a gente tem mais dardos na tela e, consequentemente, mais dano, né, mano? Aqui, ó. A gente tem um daninho a mais. Beleza, acho que por enquanto tá de boa. Acho que agora eu posso sim... Agora sim eu posso trabalhar no Dom da Selva, mano. Porque tá difícil esse Dom da Selva sair, tá? Eu quero adiantar ele pra gente conseguir pegar o outro logo, mano. Porque senão fica paia, né, velho? Nice. Ou, se eu colocar uma vila aqui pra você, você pega lá? Pega. Que aí ele vê camuflado, mano. Eu prefiro que ele veja camuflado agora pra me ajudar, tá ligado? Camuflado é, eu acho, meio traiçoeiro, mano. Então, é isso. Ó, tá bem de boinha agora. Acho que dá pra gente segurar. O problema, acho que vai ser a rodada 60, né, mano? O que que eu vou fazer pra rodada 60 que eu não sei. A rodada 60 foi mais tranquilo do que eu imaginava, velho. Será que eu consigo segurar até 37, mano? 37.800 que eu preciso aqui pro Espírito da Floresta. Eu já tô com 21, mano. Vamos ver, eu acho que, tipo, se a gente manter nessa... O problema vai ser essa próxima rodada agora. Vamos ver como é que... Contra a rodada 63, como é que isso daqui vai se sair, velho. Calma... Eita, poxa, eu quase perdi aqui porque eu apertei o botão errado, mano. Calma lá, calma lá. Não quero perder aqui agora não, bando. Vamos lá, bonitinho. Colocar a velocidade normal aqui. Aqui, ó. Colocar a velocidade normal do bagulho aqui, mano. Ó, já usei a habilidade aqui pra lidar com a primeira onda. Beleza, se eu colocar coração do trovão agora aqui, dá uma diferença ou não dá uma diferença contra 63? Eu sinceramente não sei, mano. Ó, vou usar outra habilidade aqui do Quincy. Tá, não consigo, mano. Ó, será que um gelinho aqui cai bem, mano? Se pá, né? Um canhão criogênico aqui, ó, um espinho de gelo, congelamento profundo. Talvez dê certo, mano. Talvez dê certo. Foi bem nesse primeiro momento. No segundo momento foi bem também? Foi bem também. Segurou legal, mano, segurou legal. Segurou melhor do que eu imaginava, inclusive. Nice, roubado? Espinhos de gelo roubadinho? A ver, né, mano, a ver. Agora eu preciso dos 37 mil, velho. O problema é pegar esses 37 mil, mano. O problema vai ser realmente pegar esses 37 mil aqui. Vamos ver até onde a gente consegue segurar. Porque com o Espírito da Floresta aí facilita muito a nossa vida, mano. Muito mesmo. Rodada 75, a gente tá muito perto de conseguir os 37.800, mano. Se eu tiver que gastar aqui, eu vou ficar grilado, mano. Tem um Bloom fortificado aqui que tá me assustando, mano. Mais um fortificado, mano. Pelo amor de Deus. Eu estou muito perto de conseguir o meu objetivo de colocar o Deus Supremo desse jogo, que é o bichinho aqui, mano. Não! Eu preciso... Nossa, mano, tem um monte de bichinho aqui, velho, ó. Cadê a habilidade do Quincy, mano? Cadê a habilidade do Quincy? Tá. Nossa, mano, 37.400. Ah, mano, eu fiquei com 37.600, mano. E eu vou ter que colocar alguma coisa aqui. Caramba, velho, que tristeza, mano. Que agonia. Vamos ver. Isso aqui é 32 mil, mano. Ai, 15 mil. Caramba, velho. Será que se eu conseguir isso daqui já é o suficiente, não, mano? Dá um daninho crítico ali nos balões. Talvez seja o suficiente, não? Tinha que usar a chuva aqui. Beleza. Talvez seja o suficiente, mano. Ah, esse daninho crítico aqui acho que é legal, velho. Tá, não foi o suficiente, mano. E agora, velho? Eu posso... Não, eu não posso apelar. Eu ia falar que eu posso apelar e colocar um bichão aqui, mas eu não vou colocar não, mano. Senão eu me ferro. Porque ele não enxerga o caminho de cima. Eu poderia colocar aqui, mas eu não vou colocar não.
Mano, eu não sei o que eu coloco aqui agora. Me ajuda, joguinho. Isso aqui eu também não queria gastar. 25 mil é muita coisa. É melhor eu gastar 15 mil com esse daqui. Tá em primeiro, primeiro. Esse aqui tá em primeiro também. Primeiro, primeiro. É como eu queria, eu quero que esteja, tá ligado? Tá. Jamanta, mano. Vamos ver. Jamanta dá dano extra contra cerâmica, mano. Porque o que tá passando ali no finalzinho são cerâmicas. Talvez ele dê conta dessas cerâmicas, não sei. Vamos ver aqui. Ah, tá dando bastante dano ali. Mano, nossa, passou muito perto, velho. O que que tá acontecendo, mano? Eu acho que buff, mano. Talvez buff seja o suficiente aqui. E eu não gaste tanto assim, tá ligado? Apesar de eu ter gastado mais de 7 mil, né? É, acho que buff vai ser o suficiente aqui, mano. O alquimista é muito quebrado, velho. O alquimistinho é muito quebrado. Eu já fomos aqui. Já tem uma próxima habilidade aqui. Beleza. O importante aqui é que a gente conseguiu, né? Essa aqui também vai dar certo por conta do gelinho aqui. Importante que a gente conseguiu passar e a gente precisa agora de mais 4 mil. Mano, a gente tava muito perto de conseguir o que vai ser o nosso dano principal aqui, que vai ser o Espírito da Floresta. Mas a gente teve que gastar. A rodada 78 vem muita coisa, mano. E eu estou levemente com medo dela. Que agora que eu tô lembrando aqui o que vem na rodada 78, vem uma leva de balão... Eita, calma lá, bichão. Aí, agora sim. Vem uma leva muito grande desses bichinhos aqui, mano, de cerâmica. Essa leva aqui de cerâmica. Ah, mas o bichinho aqui dá conta. Ah, finalmente, finalmente. Acho que não tá no máximo, tá? Essa habilidade tá no máximo. Finalmente, mano. A gente pode colocar até coração de trovão aqui daqui a pouco, velho. Putz, achei que não ia nunca, mano. Você tá doido. Agora a gente tá bem mais tranquilo. Por quê? Ele cria essas vinhas aqui no mapa e a gente consegue dar dano em todo mundo o tempo inteiro, mano. Quanto mais essas vinhas azuis tiverem um azul mais forte aqui, ó, que é próximo dele, mais dano essas vinhas dão, tá? Essas vinhas mais longe dele não dão tanto dano assim. Mas ainda assim, é dano. Tá ligado? É dano. Agora, o que que eu posso e vou colocar? Um bagulho que vai, muito provavelmente, me salvar. Não é tapete de espinhos, é o outro. Tá, eu posso colocar ele aqui assim. Pô, se bem que um helicóptero aqui não seria ruim, tá ligado? Um comandante com manche? Um comandante com manche aqui seria bom. Cabe um bem aqui, não cabe? Nossa, ainda pega o buff do outro ali. Apesar de não ser tão interessante assim a gente colocar esses monte de torres aqui pra um alquimista só. Mas aqui, a gente já tem um sucção Moab que dá uma atrasadinha nos balões. Ou seja, eles ficam mais tempo na pista, mais tempo tomando dano aqui do nosso Espírito da Floresta. Como tá com mod, mano, eu tô com jogo modificado aqui pra ter mais velocidade. A gente acaba tendo um pouquinho mais de lag, né, mano? Dá umas travadinhas aqui que pode ser que me prejudique aqui alguma hora. Mas é isso, vou colocar o defesa com manche aqui, provavelmente. Provavelmente vai me dar uma força absurda, porque ele chama os helicópterozinhos lá pra ajudar. E aí eu acho que eu consigo finalizar com o comandante comanche, mano. Comandante comanche também vai ser perfeito, velho. Ó, já coloco aqui o defesa comanche. De vez em quando aqui, quando ele achar que precisa, ó, ele chama os helicópterozinhos aqui, amigos, pra poder dar um daninho, depois eles vão embora. Mas o importante é que eles estão lá, né, mano, pra dar aquele apoio. Vou colocar tambores da selva também, mano, dar mais velocidade de ataque pra todo mundo aqui. Eu tinha até esquecido disso. Eu posso colocar isso ou posso colocar lança de gelo, mano, que dá um dano absurdo contra a Moab, velho. Só que eu acho que vai ser melhor o comandante comanche, porque ele consegue atacar da tela inteira, né, mano? E eu vou precisar disso. Então, vamos deixar dessa forma que está mesmo. Porque senão eu vou me ferrar se eu inventar de colocar o lance de gelo, que é muito bom, tá? Não é ruim, não. Mas beleza, vou adiantar um pouquinho aqui, porque eu acho que a gente resta pra gente só esperar o comandante comanche aqui agora, mano. R$37.800, quase em mãos, estou na rodada 94. E eu preciso até testar alguma coisa, um negocinho aqui pra rodada. Ó, comandante com manche em mãos, mano. Nice, agora, ó, o dano é bem maior, tá ligado? Eu preciso testar uma coisinha aqui que eu acho que eu vou colocar pra rodada. Eu não sei se ele estoura chumbo, tá? O comandante com manche, eu não lembro se ele estoura chumbo naturalmente. Se ele não estourar, eu consigo ouvir pelos barulhinhos dos tiros, pegando nos balões de chumbo, que são os DDTs. Porque se ele não conseguir estourar o balão de chumbo, que são os DDTs, eu preciso colocar agência de inteligência assim, minha. É, mano. Ele não tem dificuldade, tá ligado? Então vamos colocar aqui, ó, o agência de inteligência símia, pra ele poder dar dano em qualquer tipo de balão. Agora sim, já tá bem mais consistente o dano dele. Eu posso pegar aqui também e colocar isso daqui, ó. Cadê? Aqui eu não consigo colocar nada, né, mano? Eu vou colocar aquilo que eu tinha falado, mano.
Mas eu precisava colocar dentro do alcance da vila aqui, ó. Eu sei que tá fora do alcance de tudo aqui, mano, mas o mais o que vai servir pra mim aqui é a habilidade, tá? Vou colocar esse caminho de cima aqui também. Eu sei que a gente tá meio ruim aqui, mas tempestade de espinhos ele vai se fazer valer. Porque aqui eu não conseguiria colocar, tá ligado? Vamos colocar aqui... Daqui a pouco, 5.400 que eu preciso, mano. Porque aí eu consigo ter uma habilidade aqui que joga os espinhos na tela inteira, mano. Então fica... Eu consigo garantir umas rodadas de uma forma mais fácil, tá ligado? Quando eu sentir que tô com um probleminha aqui, eu lanço. Olha que maravilha. Vamos usar a habilidade aqui do Quincy. É de Quincy. Nível 20. E agora ele dispara 3 flechas. Maravilhoso. Então tem ainda mais dano por flecha. Rodada 98. A gente tá quase finalizando aqui o mapa. Tive algumas dificuldadezinhas ali, principalmente na rodada 63, porque eu não queria gastar. É mais porque eu não queria gastar tanta grana. Então quis... usar a menor quantidade de dinheiro possível pra eu poder ter esse bichinho aqui logo, ó. O Espírito da Floresta o mais rápido possível. Então, por isso que eu tive uma certa dificuldade ali, mano. Pra saber o que eu poderia colocar que eu não gastaria tanto. Ó, aqui eu consigo colocar, mano. Colocar mais um, tá? Mais uma habilidadezinha dessa daqui. Porque aí, tipo assim, na rodada 99, por exemplo, eu venho aqui e uso isso, ó. Pode parecer que não, mano. Mas isso é muito bom, tá? Isso aqui é muito bom. Olha o dano que deu, velho. 2.000 e tanto. Coloco esse outro aqui. Agora a gente tem a habilidade... habilidade é a rodada 100 aqui. Já posso usar a habilidade de 1, inclusive, aqui, tá, mano? Pra gente poder ter esse daninho já. E daqui a pouco a gente já usa o do outro, quando sair os EDTs e tal. Vou usar a chuva de flash aqui, ó, que dá bastante dano agora no nível 20. Vou usar a velocidade de ataque extra dele aqui. Uso isso daqui pra finalizar. E tá nice, né, mano? Fechamos o mapa, velho. Fechamos o mapa aqui, um bumerangue 202. Depois eu refaço ele aqui com mais calma pra gente poder pegar a borda preta, né? A medalha preta, que é basicamente você fazer os chimps do mapa sem voltar na tela inicial, igual eu fiz aqui algumas vezes pra poder reiniciar a rodada. Belezinha? Mano, é isso que eu queria mostrar pra vocês. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, não esquece de deixar o seu like aí no vídeo. Se você não é inscrito, ainda se inscreve pra estar acompanhando todos os vídeos aqui do canal. Considere se tornar membro aqui do canal, vai ajudar bastante. Muito obrigado por assistir até aqui. Valeu, até a próxima.